chegando, apertando com o juntinho que cabe todo mundo. Vamos lá. Eu peço agradecidamente à equipe de segurança que possa nos dar esse apoio aí na organização do espaço para que o bloco do Barru possa chegar aqui até a frente junto conosco. Tá bom, gente? A gente vai.
bom, gente? Muito obrigado. Eu vou passar o microfone aqui ao nosso querido Jus, ele vai falar um pouquinho com vocês, tá bom? Jus, com você. Boa noite a todos. Eu gostaria de agradecer a presença de todos os moradores aqui de Pedralva que se encontram e todos os turistas que vieram apresentar a nossa festa. É uma satisfação muito grande receber vocês e desejar um carnaval com muita paz e muita alegria. E nesse momento eu anuncio a banda Movimento Axé, que é uma mistura do pagode de São Paulo e o Axé da Bahia. Com vocês, Movimento Axé. Obrigado a todos. Vamos começar essa bagunça. Sejam todos bem-vindos a mais um dia de carnaval com banda Movimento. Eu sou praieiro, eu tô solteiro, quero mais o que? Sou praieiro. Quero mais ver. Eu sou traíro. Quem tá solteiro não grita, é. Quero mais ver, não é mais ver, não mais solteiro. Quero mais amor e tenho coração, quero mais dinheiro. Quero mais um sol, quero namorar. Quero mais alegria, eu quero um Rio de Janeiro no tempo de paz. Mulherada de Minas Gerais, eu quero a Bahia. Quero te dar uma beba mais inteira. Eu sou brasileiro, eu sou do litoral, eu sou do Caiapá, eu sou do Caiapá, eu sou do Caiapá, eu sou brasileiro, eu sou do litoral, eu sou do mundo inteiro. Pode jogar no chão, pode jogar no chão. Eu sou praia. Tô solteiro. Vocês! Pessoal do lado aqui. Eu sou praieiro. Eu tô solteiro. Eu sou praieiro. Quero mais um irmão, mais um irmão, mais um irmão. Quero mais amor e todo o coração, quero mais dinheiro. Eu quero cair sol, quero namorar, quero mais alegria. Eu quero ver as coisas do mar, quero ver as coisas do mar. Eu quero Bahia, eu quero ver. Eu sou do mundo inteiro, eu sou do carnaval, eu sou do carnaval.
frio, delícia. Thank you.
gente chegar no farol aqui. Esperando também, Rogério. Tá com tudo aqui. Você chegou, ela tá me conquistando. Suas amigas falam bem de mim, vive me elogiando. Desse jeito, ela tá me conquistando. Ela se apaixonando, ela tá querendo me ganhar. Já tô sabendo, já tô cedendo. Acho que vai rolar. Ela se aproximando, ela tá me olhando. Rapaz de preto aqui na escada pra dançar com vocês.
nosso amor, nosso amor.
chama, pra viver só no chão. Chama. Vou tomar um gole de água aqui que eu acho que eu engasguei, velho. Alguém quer água aí? Não, né? Tem alguém cansado aí em cima? Tem alguém cansado aí do lado? Vamos fazer bagunça, vamos fazer bagunça, vamos fazer. Cima! Xi! Faz barulho, barulho.
Se mexendo mesmo, não precisa nem ficar parado olhando. Mais uma só. Começa o outro, né? Tinha que filmar na hora que tivesse. Tudo cheio. Cheio de... Não, mas é... Mais a lanchonete, o lanche ali. Segura aí, mano. Ah, não tinha pra lá, filho. Eu peguei nem ruim, né? É por minuto, viu? Não é por hora, não. Tá, sai diferente, velho. Aqui é Brasil, rapaz. Olha, 30, 30, 30. É por pontuação? Parte do Zé de Vila. Qual ganho de pega! Qual é o pescador ruim? Valeu, fala pra mim. Meu, pô! Cansei. Ah, vale o prêmio, hein, mano? Tem que juntar 100, moço. Vai. Vai. Pula, Adriano Diba, tem que ser rápido. Que isso, velho? Vai brincar, esparrama aí. All right.